O programa Cidade Aberta, segunda edição, está começando aqui pela TV Cidade Farroupilha, canal 14, o canal digital da NET em Farroupilha. Estamos no ar para toda a nossa cidade de Farroupilha. Você que tem NET, tem TV Cidade chegando por aí. E ao mesmo tempo também, nós estamos disponíveis no aplicativo da TV Cidade Farroupilha. É isso mesmo, digite lá nos aplicativos, na busca de aplicativos do seu celular, TV Cidade Farroupilha. Baixe o nosso aplicativo totalmente gratuito e depois você terá a oportunidade de assistir ao vivo a nossa programação também de forma grátis no seu celular. É a TV Cidade mostrando o que acontece em Farroupilha para todo mundo ver. O programa Cidade Aberta, segunda edição, dá continuidade ao tema da primeira edição. Nós estamos falando sobre o projeto Mini Empresa do Núcleo de Jovens Empresários da Câmara de Indústria, Comércio, Serviços e Agronegócios de Farroupilha. E logo mais, no segundo segmento desta segunda edição, nós vamos estar aqui com dois empresários ou duas empresárias que vão falar do produto que também estão trabalhando no Mini Empresa. Estão conosco o presidente do Núcleo de Jovens Empresários da SIX Farroupilha, o João Pedro Fernandes, e agora a advisor, a Samanda De Favre, também, que chega para participar do programa. Quero te cumprimentar, Samanda, seja bem-vinda, tudo bem contigo? Tudo certo, muito obrigada, Damate. Ótimo, oportunidade muito especial para poder contar contigo. Falando um pouquinho também sobre o projeto Mini Empresa, um advisor, você está no Sicredi, trabalha no Sicredi, que é parceiro do projeto. Nós falamos muito na primeira edição sobre a questão da importância da educação financeira, mas um advisor, que contribuições tu tens dado para o projeto dos alunos? Nós trabalhamos com a mentoria, na verdade, é uma consultoria, uhum. E a gente dá a eles o entendimento e a orientação de que forma eles devem se portar, como eles devem dar o andamento da mini empresa. A gente procura orientar, mas a decisão final é sempre deles. Sim. Correta ou não, vai ser deles. Mostra-se um caminho, a decisão, a escolha por qual caminho é dos alunos. Desde a definição do produto, onde eles apresentaram várias ideias e foi tendo votações até chegarem num consentimento ali total da turma. Não, é esse o projeto, é esse o produto que nós vamos seguir, né? Então, é esse que a gente vai fabricar. Toda a turma, então, aderiu, né? E aceitou a ideia e aí seguiram adiante. A escolha do produto acaba, então, sendo por parte deles, e aí no final a gente vai ver no que vai resultar, se vai dar lucro, se vai dar prejuízo, se vai dar certo, mas eles estão indo muito bem. É uma oportunidade de aprendizado para você também, enquanto profissional? Com certeza é, porque no dia a dia, no nosso trabalho, a gente normalmente lida com pessoas que já têm uma vivência, que já têm conhecimento, né? E ali os jovens, eles são de certa forma cruz, uhum, no ramo empresarial, né? Então, estão chegando sem nenhum conhecimento, sem nenhuma vivência prática, sem nenhuma, né, vivência. Então é bem interessante, a gente acaba orientando, ensinando muita coisa, mas aprendendo muito com eles também. É uma troca de aprendizado, né? Até porque, por serem cruz, eles têm muitas vezes novas ideias, né? Novas formas de ver as coisas que a gente, por estar ali no dia a dia, acaba se engessando, né? E acaba mudando um pouco, é bem interessante. A gente acha que o mini empresa é uma oportunidade, na prática daqui a pouco dá para brincar um pouco no negócio. Não, não dá para brincar. Não. Tem que, na medida do possível, ser o mais fiel, mais correto, mais profissional possível, né? Isso aí. Ali é o momento que eles têm para testar e, se errar, aprender, né? Bem melhor do que na vida real, ali na vivência de um... No momento de empreender, ou até mesmo o fato de tu empreender dentro de uma empresa onde tu trabalha, porque não necessariamente tu vai empreender num negócio próprio, tu, sim, pode empreender dentro de um setor de uma empresa também, né? Tem essas possibilidades. Sim. Ali o resultado acaba impactando muito mais, né? João Pedro, são 25 alunos que estão no projeto, foram formados quantos grupos de trabalho, quantas empresas criadas aí? Dentro desses 25 alunos é uma empresa só. Uma só? Isso, exatamente. Eles são formados por um presidente, quatro diretores, então um da área de marketing, um financeiro, um produção e um RH, e o resto dos funcionários, né?
Dentro disso, eles são divididos em ilhas, que nós chamamos, e cada um faz uma parte do processo produtivo. Ou seja, não tem que todo mundo faz um pouco de tudo, não. Cada um tem a sua especialidade, o seu foco, né? Exatamente. E cada um desses diretores também chamou alguns colegas que tivessem mais facilidade na área de marketing, na área de RH, na área de finanças, também para auxiliar nesse processo. Dentro disso, durante o curso, são proporcionados algumas palestras com empresários e profissionais que estão no mercado. Nós tivemos, na semana passada, uma palestra na área de segurança do trabalho, para eles entenderem um pouco como funciona a segurança do trabalho dentro de grandes indústrias. E estamos programando mais alguns cursos para eles. Claro, com certeza. Sempre movimentando essa turma aí. E tem muita ideia brotando nessa juventude aí, esses jovens aí. É uma fonte... É uma criatividade que não tem fim, na verdade, né? Na primeira jornada, que nós chamamos, eles tiveram a tempestade de ideias. E saíram ideias... A tempestade de ideias é joga tudo que é sugestão, né? Exatamente, joga absolutamente tudo que passar pela cabeça no quadro e depois a gente vai filtrando conforme o programa guia. Certo, aí vai selecionando, né? Exatamente. Claro. É, Samanda, falando um pouco mais também da importância do projeto, você como profissional, qual, no teu ponto de vista, qual a importância e a contribuição que ele traz para esta juventude que hoje está aí e que no futuro será o futuro do nosso país? O projeto em si, ele acaba aflorando nos jovens a intenção ou aguçando neles a vontade de empreender ou de entrar no próprio mercado de trabalho em si de alguma forma, né? Permite a eles ter um conhecimento prévio de determinadas áreas, a questão da identificação também do profissional ali, do jovem com determinada área dentro de uma empresa e para ter... pelo menos uma orientação, né? Um norte. Não, eu acho que é por aqui que eu quero seguir. Porque eles estão numa idade em que eles têm muita informação teórica, mas e o dia a dia desse profissional? Será que é realmente isso que eu quero ser? E essa informação hoje está disponível na internet, nas redes sociais, em tantas plataformas, né? Mas falta aquela outra base... que é o andamento da prática, né? Isso. Até é bem importante e a questão do apoio dos familiares também. A família. Porque para estarem lá eles precisam ou de uma carona ou e principalmente do apoio de casa e da permissão, né? É bem importante para o crescimento deles e assim, as escolas que aderiram e que divulgaram assim, só tem a crescer com isso e só tendem a ser valorizadas também, né? Com certeza. Bom, João Pedro, já encaminhando o nosso programa, tua participação, porque depois eu vou estar aqui com dois representantes da empresa que foi criada, do Mini Empresa, te deixo com as considerações finais, o que mais você gostaria de acrescentar sobre o projeto, ele vai até quando? Então, o projeto ele vai até dia 21/6, eles vão finalizar esse projeto, depois nós vamos ter uma cerimônia de encerramento, enfim, para os jovens aqui de Farroupilha, e eles têm ainda uma formatura em Caxias do Sul, então vai ser na Universidade de Caxias do Sul no auditório. Eu gostaria de agradecer então a Junior Achievement, que foi quem criou o projeto, aos meus colegas de núcleo e aos advisors que auxiliaram para que esse projeto fosse posto em prática. Tem muito trabalho, né? Dá muito trabalho. Com certeza, dá muito trabalho. Ao Sicredi, que é quem está pagando as contas, né? Que não adianta, sem dinheiro a gente não coloca nada em prática. E também eu gostaria de agradecer... A Roseli já disse isso, sem dinheiro não tem nada, né? Nada funciona. E gostaria de agradecer também ao SESF, que está nos disponibilizando o espaço para que espaço esse físico, programa cultura, aconteça. Né? Claro. Exatamente. Olha só que interessante. E aí depois teremos a formatura. Bom, nos mantenha informados que nós vamos querer estar registrando também esses momentos vamos especiais, divulgar. Né? Com certeza, receberão o convite. Samanda, te deixo com os dois minutos finais também, algo mais que tu gostarias de acrescentar nesta experiência de advisor do projeto, enfim, vendo essa turma trabalhar. Dá uma pilha, dá um gás na gente também, né? Dá sim. Até eu, assim, o que eu tenho para dizer, no próximo projeto que tiver, no próximo ano, pais, estudantes que tenham essa oportunidade, aproveitem. É uma forma de se lançar no mercado de trabalho. Os jovens que estão ali, querendo ou não, eles são vistos de certa forma e eles adquirem certa experiência. Então, vale a pena. Aproveitem. As escolas também que puderem aderir e incentivar, não comprometem nada o dia a dia do estudante, porque é em turno contrário ao estudo deles. Sim. Eles estudam, a maioria deles, durante a manhã, né? E os nossos encontros são uma vez na semana à noite.
Então isso acaba facilitando, não interfere nada no dia a dia da escola e agrega bastante para os jovens. Vale a pena. Com certeza vale a pena. Perfeito. Te agradeço pela tua presença também aqui no programa. Eu que agradeço o espaço. E sempre planejando a nossa, ou revendo, ajustando e investindo na nossa educação financeira, né? Isso aí. Isso não só para a garotada, não só para os jovens, serve para todos nós também, né? Isso aí. Com certeza. Obrigado a Samanda De Favre e também a Samanda De Favre, que é advisor do projeto Mini Empresa, e ao João Pedro Fernandes, que é o presidente do Núcleo de Jovens Empresários da Câmara de Indústria, Comércio, Serviços e Agronegócios de Farroupilha. Calma, não estou encerrando o programa, estou encerrando apenas este segmento do programa, e em seguida nós voltaremos então para conversar com os dois alunos, os dois representantes da empresa. Eles vão nos contar tudo sobre como está sendo o trabalho, qual é o produto, como começou o trabalho, as equipes organizadas, como está a venda, como estão as ações de marketing, ou seja, vão passar todas as informações aqui no programa Cidade Aberta. Vamos conhecer o produto. Eu já andei vendo o produto por aí. Olha, ó, é especial e é bem atualizado com o momento. A gente volta em seguida com o Cidade Aberta de hoje. Empório das Carnes, Rua Marechal Deodoro da Fonseca, 356. O Empório das Carnes tem tradição e muita variedade para o seu churrasco. Carne fresca com procedência, qualidade e higiene. A empresa oferece carne com cortes especiais para o seu dia a dia e para aquele churrasco. Além dos seus já tradicionais clientes, atende também a diversos restaurantes e cozinhas industriais em Farroupilha e Caxias do Sul. Todas as segundas, terças e quartas tem promoção para as donas de casa. De quinta a domingo, a promoção para os que gostam do churrasco do final de semana. No Empório das Carnes, você também encontra uma variada linha de acompanhamentos e bebidas para o seu churrasco, almoço e janta. Temperos e acompanhamentos e grande variedade de congelados. Inclusive diversas marcas de cervejas artesanais. O Empório das Carnes está à sua disposição na Rua Marechal Deodoro da Fonseca, 356. Whats 054-99990-0073. A dívida do Rio Grande com a União sempre foi um dos maiores obstáculos ao nosso desenvolvimento. Durante décadas a gente pagava, mas a dívida só aumentava. A partir de 2015, isso começou a mudar. A dívida foi renegociada, a correção foi reduzida e os juros baixaram para apenas 4% ao ano. Com isso, as parcelas ficaram menores. No total, o Estado já teve um alívio financeiro de 6,8 bilhões de reais. Esse dinheiro que antes ia para Brasília, agora vai ficar por aqui, para ajudar a equilibrar as finanças, para melhorar a saúde, a educação, a segurança e as estradas. E não paramos por aqui. Tudo o que já foi feito abre caminho para o que ainda precisa melhorar. Para o Rio Grande do Sul, o futuro já começou. Consultório Dentário do Dr. Gelson Bregolin atende em todas as áreas da odontologia, na restauração da estética dentária, aparelhos ortodônticos, tratamentos gengivais, nas próteses em geral, implantes, nas cirurgias corretivas, clareamentos, limpeza da placa bacteriana. Experiência de 30 anos, onde atua juntamente com uma equipe de profissionais de alta capacitação, experiência e competência em todos os trabalhos. Agende sua consulta periodicamente e mantenha seus dentes fortes, saudáveis e seu sorriso bonito. Atendimento personalizado é no consultório dentário do Dr. Gelson Bregolin, Rua Pinheiro Machado, 195, sala 304. Fone 3261-3331. O programa Cidade Aberta, segunda edição, já está de volta no ar aqui pelo canal 14, o canal digital da NET.
em Farroupilha, para toda a nossa cidade, e também estamos no ar no aplicativo TV Cidade Farroupilha. Baixe o aplicativo TV Cidade Farroupilha no seu celular e receba a nossa programação na palma da sua mão e em qualquer parte do planeta. Aí que é o bom da história, porque não precisa você estar em Farroupilha. Se você vai viajar, está a negócios, você tem a oportunidade de estar em contato, como a gente diz, com a terrinha, com a nossa programação. O Cidade Aberta hoje fala sobre o projeto Mini Empresa. Nós tivemos na primeira edição e também na segunda edição a participação do presidente do Núcleo de Jovens Empresários da Six Farroupilha, o João Pedro Fernandes, das Advisors, a Roseli Casale e também a Samanda De Favre. E agora nós precisamos falar com os representantes da empresa que está movimentando a nossa comunidade. Estou aqui junto com a Milena do Simbroilo. A Milena é integrante da equipe de produção da empresa. Eu vou deixar para elas apresentarem a empresa. E também a Laura Ducati Pessin, que é diretora de marketing, que está ao meu lado aqui. Quero cumprimentar vocês. Milena, obrigado por estar conosco aqui. Seja bem-vinda. Muito obrigada, eu que agradeço. Quero cumprimentar também a Laura. Tudo bem, Laura? Tudo bem. Tudo tranquilo. Bom, que empresa é essa? Que produto é esse que vocês estão trabalhando? Quem divulga? Marketing ou produção? Bom, eu vou explicar. O produto certo. É um suporte para celular. Inicialmente, ele foi criado com a função de assistir séries, filmes, mas com a criatividade... Para não cansar o braço da gente? Isso. Também. Também para a saúde, podemos dizer, para a cervical, para não prejudicar os danos no futuro. Mas com a criatividade das pessoas que compram, elas começam a utilizar para outras coisas que a gente não tinha pensado também. Olha aí, abriu-se uma outra demanda de mercado que vocês não tinham mapeado, talvez, né? Isso mesmo. Certo. Como é que é o nome da empresa? Smart Tech. Smart Tech. A venda em Farroupilha, Smart Tech. E você que é da área do marketing, enfim, como é que está todo esse trabalho, Laura, de divulgação? Que ações vocês têm feito para chegar até o próprio consumidor, o próprio cliente e sensibilizá-lo para comprar o produto? Sim, a escolha do produto foi feita a partir de uma pesquisa no início das jornadas, com os produtos que usamos muito no dia a dia. E a gente queria, estava em busca de praticidade, conforto, entretenimento, então o celular ganhou a pesquisa de produto mais usado no dia a dia de todo mundo, né? Com certeza. Não poderia ser diferente, né? E por isso nós pensamos em desenvolver um produto ligado ao celular. Ao celular. O aparelho celular. Então foi feito o suporte de celular. E logo após isso foi definido o nosso público-alvo. Certo. Que no caso é... Como é que se mapeia esse público-alvo? Depende para a quantidade de público que nós vendemos. Certo. Por exemplo, é muito vendido para adolescentes, adultos, é todos. Tem todas as faixas todas etárias. Todas as faixas etárias. Dá para dizer que é dos 8 aos 80, praticamente? Dá para dizer. Claro, vai ter um público aí, o jovem, o adolescente, que esse está mais focado, talvez está mais, é o principal público. Mas hoje o produto, então, tem uma aceitação, uma penetração em todas as camadas sociais e faixas etárias também, né? Sim, com certeza. Desde mães comprando para bebês pequenos, para colocar no bebê conforto, enfim, para divertir a criança, até todas as idades usam em automóveis, enfim. Ele é muito bem, está sendo muito bem vendido. Já foram um total de 140 vendas. 140 vendas? Isso. E vocês estão preparados para quantas vendas? Tem suporte para quantas vendas? A nossa meta ela é maior, mas a gente vai chegar lá. Vai chegar. Qual é a meta de vocês? Pode falar. Posso? 330. 330. Já venderam praticamente a metade. A gente já chegou no ponto. E a gente sabe que o brasileiro deixa tudo para a última hora, na reta final que vai tudo, né? Não, e as pessoas compram um, voltam e compram outro. Sim. Porque gostaram. Teve aceitação. Sim. E como é que vocês divulgaram isso, Laura, junto ao público? Que ferramentas, que canais vocês utilizaram para divulgar esse suporte para celular? A promoção e divulgação do produto ela foi feita via rádio, via redes sociais, via jornal e agora televisão. Aqui na televisão. Isso. Foram muitas oportunidades, a gente conseguiu, foi atrás, junto com a ajuda da Six para divulgar, enfim... E o que mais bombou, eu acho, foi as redes sociais. As redes sociais, sim.
a gente, nossa página no Instagram conseguiu muitos usuários seguindo nós, enfim. E no jornal, rádio, na rádio foram duas entrevistas. Certo. Tanto na palestra, a gente participou da palestra do Clóvis de Barros Filhos. Sim. Que teve ali em Farroupilha. E nós estávamos lá vendendo produto com um público de um público extremo, assim. Sim. Muito alto. E agora essa oportunidade na televisão é muito boa. Nós agradecemos muito. Com certeza, que bom. Bom, Milena, até nos fala um pouquinho, nos explica um pouquinho mais o que vocês estão, a SmartTech está produzindo, está vendendo, é esse suporte de celular. É isso, né? O isso. Celular não vai junto. Não, não. É só para demonstrar, pegar, né? Não. É o suporte de celular. A gente dá para modificar. Está sendo mostrado na imagem também. Tá bom. E é tudo uma produção, tem o prendedor aqui para prender na mesa, do lado da cama, onde você escolher tem o suporte, onde a gente prende o celular, e tem aqui o arame, que está em volta da a mangueira ao redor, para prender e ficar bem firme se quiser trocar de posição. Sim, essa altura daqui a pouco pode ser maior, pode ser menor, é só ajustar nesta haste, né? Isso mesmo. Certo. É muito difícil produzir tudo isso? São muitos componentes na matéria-prima que entra? Olha, a gente tem uns riscos por causa que pode ocorrer de quebrar, de alguma coisa assim. Então a gente dividiu podemos dizer, por etapas. Etapas. Certo. A gente botou um número de alunos em cada uma das etapas e cada um ia fazendo. Por exemplo, essa primeira parte é um pouquinho mais complicada porque tem que enrolar os arames. E então a gente deixou mais para os homens que tem lá. Que tem um pouquinho mais de força, né? Isso. Depois a gente passa para algumas meninas que elas botam o prendedor. Sim. E depois para a última parte, que é botar esse suporte aqui. O suporte, certo. Então ainda vocês dispõem de em torno de 200 unidades para venda aproximadamente, né? É isso, 180, 200 unidades. Uhum. Qual é o valor que vocês estão comercializando? R$35. Volto a dizer, o suporte, não tem o celular junto, não, não confunda a situação, né? Só o suporte, R$35. E olha que é interessante, você não tem que ficar toda hora lá assim, aí começa a doer o braço, não sei o quê, daqui de lá. Da praticidade, me chamou a atenção que vocês citaram que mães estão comprando para prender no berço dos seus filhos, né? Das suas crianças. É o maior público-alvo. É o maior público, né? É o maior público. Nessa época de Peppa Pig, de companhia limitada, a criançada adora, né? Era algo que a gente não tinha pensado, né? Mas era esse público que vocês não tinham pensado? Nós tínhamos pensado que seriam mais pessoas da nossa idade, enfim. Sim. Porque é uma coisa muito usada na nossa faixa etária. Uhum. Mas assim, nos surpreendeu. Surpreendeu. Isso. Chamou a atenção, muito. Né? Certo. E eu vejo aqui que vocês estão bem organizadas também, organizados, a empresa, a SmartTech bem organizada, porque tem um suporte. E quem compra já tem até a embalagem personalizada. SmartTech, tá aí, olha, até a logomarca da empresa e tudo, né? Tá completinha. Isso, perfeito. Pensaram em tudo, né? Tudo isso são quesitos que satisfazem o cliente? Sim, com certeza. A embalagem foi muito pensada para ser uma embalagem fácil, sustentável, econômica. Ela é um carimbo que a gente usa para definir nossa marca, enfim, SmartTech. E é isso, ela é simples, mas é muito boa. Certo. Eu estava pensando aqui, né, Israel, você que é muito bom na tecnologia também, o nosso cinegrafista. Quem gosta de gravar alguma coisa, de fazer selfie, de gravar alguma coisa, também assessora, né? É uma oportunidade, né? Deixa um pouquinho ali. Claro, não é aquele pau de selfie, mas você tem aí à frente, pode afastar um pouco, dar um enquadramento. Tem essa finalidade também, né? Sim, com certeza. Eu vale ressaltar também que o valor definido para a venda é de R$35. Por que é 35? Sim. E não 30, por exemplo? É, porque... Se o Leandro chegar lá e pedir um desconto por R$30, vocês vendem ou não vendem? Não vendemos. Não vendemos. Ai, parabéns, Roseli. Isso aí. Produto tem custo, né? Isso. Nós não vendemos por quê? O preço de R$35 foi definido, como é um curso que nos ensina a empresa em si, foi definido a partir do custo de matéria-prima, impostos, salários, lucros,
custos fixos da empresa. Né? Então, é tudo bem planejado, não é vai ser 35, e sim o que a gente, qual o preço necessário para cobrir isso e nos dar lucro. Claro, tem. E claro, a gente quer o nosso organograma, os acionistas estão em primeiro lugar. Sim. Então nós queremos dar um bom retorno a eles. Mostrar a eles na prática que aquela cota capital de R$20, ela isso. rendeu X. Até, né? Porque a Smart Tech é uma sociedade anônima estudantil. Uhum. Então os acionistas com certeza são os donos da nossa empresa. Os donos da empresa, quem com nos certeza. Foi quem nos ajudou desde o início. Bom, quem está nos assistindo aqui pela TV Cidade, eu tenho certeza que vocês vão gostar, do produto, e tenho certeza que vocês vão ligar para a turma aqui da Smart Tech. Agora vem o X da questão. Olha, é com vocês que tem que vender o produto, hein? Onde o pessoal encontra, como faz para comprar, tem loja, tem algum endereço, tem telefone de contato, pode comprar via, fazer o primeiro contato via redes sociais, como faz? O nosso maior contato é via redes sociais. Uhum. Nós temos tanto Instagram quanto Facebook Smart Tech, as páginas, enfim. Mas caso alguém queira entrar em contato com algum dos alunos, todos estão vendendo. Todos estão vendendo. Todos têm a sua meta pessoal. Inclusive quem é da produção também vende? Sim, né? todo mundo é vendedor. Todos são vendedores, né? Ô, Milena, por gentileza, me alcança aqui, faz favor, o suporte. Olha só que interessante, tem coisa que a gente tem que tocar, né? Mas aí coloca o suporte na mesa, e está bem firme aqui, né? Bem firme. E aí, isso aqui pode ser colocado, por exemplo, no bidê do lado da cama, tranquilo, aí numa boa, né? E fica assim, ó, você pode assistir... Você pode ver, a gente vê muita coisa hoje em dia pelo celular, né? Vídeos, enfim, outras situações, e você não fica cansando o braço ali do lado, né? Uhum. O que mais você gostaria, já encaminhando o nosso programa, que vocês gostariam de acrescentar ainda? Quero deixar a palavra final à disposição de vocês. Vou começar com a Milena do Sim Broil. Primeiro vou falar que também está disponível na cor vermelha, além da preta. Ah, tá certo. A Ásia aqui é cor vermelha, né? Certo. E deixar um recado para as pessoas que tiverem oportunidade de participar desse programa, que participem, que agarrem essa oportunidade, pois trouxe muitas coisas, não só para a gente pensar no nosso futuro, mas também no nosso lado pessoal. Conviver com colegas de trabalho, podemos dizer que a gente está convivendo, e ver como é que funciona, porque querendo ou não, mais um ano estaremos buscando trabalho, quem ainda não trabalha. Oportunidades. Isso mesmo. Com certeza. Ótimo, obrigado pela presença. Muito sucesso e que vocês consigam encerrar no cronograma faltando produto, faltando mercadoria, né? Isso seria tudo de bom. Com certeza vocês vão chegar lá. Laura, também te agradeço, te deixo as considerações finais. A oportunidade de você se dirigir à comunidade de Farroupilha para que... Pessoal, vamos lá, vamos ajudar, vamos comprar. Essa turma tem que receber ânimo, tem que receber apoio. E por isso nós precisamos ajudar. Olha, o incentivo hoje pode ser uma grande aplicação para o futuro. Fica à vontade para divulgar mais uma vez o produto. Sim, só vou comentar também que esse projeto ele nos trouxe um amadurecimento pessoal, profissional e um conhecimento das áreas da empresa que eu particularmente não fazia ideia. Então vem junto toda uma questão de responsabilidade, sabe? É bem interessante. E como é que eu vou divulgar? Não tem. Que eu vou mostrar melhor. É? Certo. Ele é um ótimo produto e está sendo muito bem vendido, muito bem vendido. Eu vou mostrar para vocês que ele estica mais. Ele ergue um pouco mais, isso, é isso, ele está sendo muito bem vendido, foi muito bem planejado. A nossa missão é oferecer praticidade e conforto para as pessoas. Então, se elas quiserem isso, elas podem comprar nosso produto, que elas com certeza vão ter e não vão se arrepender. Não haverá arrependimento. Olha que legal, isso. Né? Com certeza, está dado o recado. Muito obrigado, Laura Ducati Pessin, diretora de marketing da Smart Tech. Obrigado também a Milena do Simbroilo, que faz parte da equipe de produção da Smart Tech. O pessoal que tem trabalhado, tem constituído a sua mini empresa dentro, dentro do projeto Mini Empresa. Chame nas redes sociais, procure essa equipe aqui, volto a dizer, nós precisamos dar apoio. Ficamos por aqui com o programa Cidade Aberta de hoje. Um grande abraço a todos, até o nosso próximo programa aqui na nossa TV Cidade.